Jim, você viu minha cópia do melhor filme de todos os tempos? 17 outra vez. É? Com certeza caiu no Caiu aqui buraco. no buraco. Meu Deus! Que isso? É um buraco. Né, dá pra ver, mas o que tá fazendo aqui? Bem, eu acordei de manhã. E tinha um buraco. E o que você fez? Ah, eu coloquei um pano por cima. É, caiu no buraco. A gente deveria chamar a polícia ou algo assim? Ah, é, eu chamei a polícia, é. Vem, cadê eles? Estão no buraco. Cadê o Damien? Tim, cadê o Damien? Trabalhando. Ah, graças a Deus. Pera, onde ele trabalha? No buraco. Meu Deus, confunda isso! Aquela era a minha caneca favorita. Agora tá no buraco. Tim, você sequer sabe o que que é isso? Tipo, pode ser um portal interdimensional ou um portal pro inferno. Tim? Tim? Tim! E voltei, fui pegar um lanche. Tim, dá pra você levar isso um pouco a sério? Povo do buraco. De onde eles vieram? Tá, do buraco. É. Cara, por que você tá tão calmo sobre isso? Eu tô mais preocupado com o povo espacial. Que povo espacial? Isso aí.